Glória a Deus. Nós queremos saudar a todos com a paz do Senhor Jesus. Bom dia na paz de Cristo para todos os amados irmãos que vão estar entrando aí nesta live conosco. Convidamos você e sua família para estar aí conosco no Manhã com Deus desta sexta-feira. Nosso pastor Ramos e eu, mais uma vez, vamos interagir com você, né, de forma dinâmica aí, com louvores e com a palavra de Deus, com a nossa equipe que está aqui, e vamos estar adorando a Deus nessa sexta-feira com muita alegria. Em nome de Jesus, esperamos que você esteja bem e que participe conosco nesta manhã. Nosso pastor Ramos, ele vai estar orando e após a oração nós vamos estar iniciando aí, né, o nosso Manhã com Deus com os hinos da harpa. Pastor Ramos. Justo e soberano Deus, mais uma vez estamos na tua presença te agradecendo, Senhor, pelo privilégio que tu tem dado à tua igreja, a nós. Glória a Deus. Para que possamos ser fiel teu som nesta manhã. Sim, Pai. Que tudo que for feito aqui seja feito para a tua honra e tua glória. Deus abençoe no nome do teu filho amado, Jesus. Amém. Glória a Deus. Queridos irmãos, nós vamos estar louvando a Deus com a nossa equipe, Lucas, Larissa, irmã Ivonete. Hoje temos Lilian conosco, né, a nossa cunhada abençoada do Senhor, está participando aí. Nossa esposa, a irmã Tatiane, né, a irmã Tamires também, nosso presbítero Luiz. Hoje nós temos aí uma equipe grande, né? Uma equipe que vai estar participando aí com alegria. E a você, né, que está participando conosco, seja muito bem-vindo. Bom dia a todos os que estão em casa, a todos os que estão na rua, mas vão entrar também. A todos os que estão no trabalho, mas também vão participar. E às vezes a gente pensa que não, mas entram sim. É, por exemplo, o nosso querido Valtteri, ele entra do trabalho, ele é motorista de ônibus, né, mas sempre está aí conosco, é, ao vivo em nossa live. Graças a Deus pela vida do seu servo e agradecemos a Deus por todos vocês. Mandar um abraço para o nosso pastor presidente, a sua esposa e a sua família, como todos da AD Galeão e todos da AD Paulista recebam o nosso abraço. E a você também, meu querido irmão e irmã, que é de outra denominação e está entrando conosco nesta manhã. Muito obrigado por sua visita, muito obrigado por sua presença. Glória a Deus. Vamos estar louvando a Deus nesta manhã com alegria. O hino que foi escolhido pela nossa produção, 193, da nossa harpa cristã, que é um hino bem conhecido e com certeza você terá prazer em louvar conosco nesse Manhã com Deus de sexta-feira. Please don't.
Deus. Vamos louvar ainda, queridos, o hino de número 300. Hino de número 300. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos louvar o nome de Jesus. Aleluia. Oh,
casa possa dizer conosco aqui agora nesse momento: Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Glória a Deus, glória a Deus. Nosso pastor Ramos, ele está aqui conosco e nos dá a liberdade de nós lermos a sua palavra, a palavra de Deus. Vamos estar lendo, abre a sua Bíblia aí no celular. O Evangelho. Aleluia. Escreveu o nosso evangelista Lucas, o nosso médico amado, no capítulo de número 10. E vamos ler alguns versículos que estão aqui no registro bíblico para a nossa meditação. Glória a Deus. Aleluia. E após aí a leitura da palavra, a nossa irmã Tatiana já vai se preparando aí para estar louvando ao Senhor Jesus. Glória a Deus. Evangelho de Lucas, capítulo 10, a partir do versículo 25, a parábola do bom samaritano. E eis que se levantou um certo doutor da lei, tentando-o e dizendo: Mestre, que farei para herdar a vida eterna? E ele lhe disse: Que está escrito na lei? Como leis? E respondendo ele disse: Amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, e de toda a tua alma, e de todas as tuas forças, e de todo o teu entendimento, e ao teu próximo como a ti mesmo. E disse-lhe: Respondeste bem, faze isso e viverás. Ele, porém, querendo justificar-se a si mesmo, disse a Jesus: E quem era o meu próximo? Respondendo, Jesus disse: Descia um homem de Jerusalém para Jericó, e caiu nas mãos dos salteadores, os quais o despojaram e, espancando-o, se retiraram, deixando-o meio morto. E ocasionalmente descia pelo mesmo caminho certo sacerdote, e vendo-o passou de largo. E de igual modo também um levita, chegando àquele lugar e vendo-o passou de largo. Mas um samaritano que ia de viagem chegou ao pé dele e, vendo-o, moveu-se de íntima compaixão. Amém. Nosso pastor Ramos vai estar orando em nome de Jesus. Irmãos, que esse trecho da nossa Bíblia, da palavra de Deus, tenha lhe inspirado nesta manhã, tenha lhe confortado e tenha lhe enchido de amor. Porque é o que Deus quer de cada um de nós. Glória a Deus. Vamos orar agradecendo a Deus. Aleluia. Estamos aqui justo adorando Deus. Mais uma vez estamos agradecidos pelo trecho lindo da tua palavra. Em nome de Jesus. Deus glorioso, nós queremos, Senhor, desde já, Senhor, te agradecer por esta oportunidade. Sim, estamos aqui levando a tua palavra ao pecador, Senhor, para que eles possam, Senhor, aceitar a tua palavra como amor, com alegria, com perfeição, Deus, e faça a tua vontade diante de todos nós, para que nós possamos ser agradecidos. Glória a Deus. E, aleluia, Jesus. E enaltecer, porque tu és grande, tu és aquele que faz tudo que teu servo, Senhor, deseja no seu coração, hoje e para todo sempre. Glória a Deus. Irmã Tatiane, vai estar louvando a Deus nessa manhã. Glória a Deus. E nossa irmã Valdecleide, se estiver conosco aí, se prepare também. Saiu. Nossa irmã Tatiane, cadê a irmã Tamires? Irmã Tamires, após a irmã Tatiane, a senhora também louva o Senhor, viu? Se prepare aí, vai estar louvando a Deus. Também quero saudar os irmãos com a paz do Senhor.
Tamires. Glória a Jesus. Aleluia. Graças te damos, Jesus. Glória a Deus. O nosso presbítero Luiz também vai louvar o Senhor aí hoje. Vai se preparando aí, presbítero Luiz. Glória a Deus. A irmã Tamires se aproxima, só lembrando aos irmãos. E hoje o culto é do departamento infantil, não é isso? É isso. Hoje o culto é na nossa sede aqui na Avenida Palmares, número 4, Arthur Lundrig 1. O nosso culto é do departamento infantil, então nosso pastor presidente convida você para estar aqui hoje, louvando e adorando ao nome de Jesus com a irmã Keila e as demais irmãs do campo da área infantil. Amém? E não esqueça, amanhã na ceia do Senhor, estamos aqui, né, convocando a todos para estar aqui conosco em nome de Jesus a partir das 18 horas. Irmã Tamires. Em marcha triunfal, ser valente. Olha o alvo que é Jesus, que a vitória te conduz. Oh, não deixa sua cruz, ser valente. Ser valente. Pelejando por Jesus. Firme sempre no amor, com o nome do valor, cheio do consolador. Ser valente, ser valente, lutarás sem recuar. Ser valente. Irmã Ivonete para vir fazer a oração da fé aqui e depois o nosso presbítero Luiz também vai estar louvando ao Senhor. Irmã Ivonete vai estar apresentando agora a sua glória, vida, glória vai a Deus. Estar apresentando agora todos os irmãos que estão conosco e até aqueles que não estão nesta live, pelo poder da fé, eles vão ser apresentados em nome de Jesus. Pode orar. Saúde a todos com a paz do Senhor. Amém. Glória a Deus. Vamos orar.
Soberano e eterno Deus, que neste momento, Senhor amado, estamos aqui, Senhor, pedindo perdão das nossas fraquezas, das nossas falhas, das nossas transgressões. Pai amado, Pai querido, meu Deus, nesta manhã tão gloriosa, Senhor, que nós estamos aqui te louvando e te adorando. Ó Rei poderoso, Deus Santo, Deus poderoso, nesta manhã, meu Senhor, nós te apresentamos, Senhor, a glória. Deus, a nossa nação. Glória a Jesus. Cura, Senhor, a nossa nação. Salva, Senhor, a nossa nação. Meu Deus eterno, eu te apresento, Senhor, aqueles que estão hospitalizados, que estão enfermos. Pai, repreenda toda a enfermidade. Aqueles que estão na UTI, ó Pai, visite agora, Pai. Repreenda as enfermidades. Deus eterno, Deus querido, mesmo nos dados, mas estão enfermos, ó Pai. Ah, Senhor, você é médico por excelência. Deus eterno, Deus querido, meu Deus amado, aqueles que têm problema difícil, entregue nas tuas mãos. Resolve, meu Senhor. Aleluia. Meu Deus, porque você é advogado, você é juiz. Ó Pai amado, aqueles problemas que estão engavetados, Pai. Abençoa para que, meu Senhor, os homens assinem, Senhor, os documentos dos teus servos, dos teus filhos. Meu Senhor amado, a tua serva, irmã Tamire. Resolve, meu Senhor, o problema da tua filha. Ó Pai amado, Pai querido, abençoa a irmã Jane, meu Senhor. Dá saúde, recupere a saúde da tua serva. Senhor, a irmã Lindomar, Senhor. Deus e as demais, meu Senhor da glória. Meu Deus, resolva os problemas de cada um. Senhor, nesta manhã eu te apresento os jovens. Cuida dos jovens, meu Senhor. Ó Deus querido, os adolescentes, ó Pai, as crianças, aqueles pais que não são crentes, meu Senhor amado. Salve para o teu reino. Meu Deus, salve aqueles, meu Senhor amado, que são só ouvintes da tua palavra. Que nesta manhã eles venham fazer uma decisão, aceitar Jesus para ir morar no céu. Ó Pai querido e Pai amado, abençoa os missionários, Senhor, os pastores. Ó Deus Santo, Deus poderoso, os presbíteros da tua casa, os diáconos, auxiliares de trabalho. Meu Deus, todo líder de departamento, meu Senhor da glória. Ah, Senhor amado, nós te louvamos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Oh, glória a Deus. Glória a Deus. Nosso presbítero Luiz vai estar louvando a Deus. Irmãos, a parte em que nós dissermos a informação que hoje seria culto infantil, parece que houve uma mudança aí. Glória a Deus. Então aí, não confirme, porque hoje me parece que é culto normal, não vai ser culto infantil, ok? Foi informado agora, pela nossa produção, vai ser culto normal, não vai ser culto infantil. De qualquer forma, você continua convidado para estar conosco nesta noite aqui. Então, conforme informações, hoje não é o culto das crianças. Hoje é culto normal, em nome de Jesus. Nosso presbítero Luiz. Glória a Deus. Mais uma vez, a paz do Senhor para os irmãos. Amém. Estamos nesta manhã aqui para engrandecer o nome do Senhor Jesus. Como eu sempre falo, é uma manhã de bênção, uma manhã de vitória para a sua vida. Sim. Então, perca tempo, nem um minuto, e continue adorando a Deus, porque hoje Deus tem uma palavra para você. E com certeza Ele entrará com providência na tua vida, na tua causa. E as bênçãos dEle nessa manhã será derramada sobre você. Vamos adorar o Senhor. Peço a você que, aonde estiver, adore junto comigo para a glória de Deus. Receba a nossa adoração, Jesus. Oh, glória, Jesus. Louvado é o teu nome, Jesus. Aleluia. Ó Pai, eu queria tanto ver o meu Senhor descer, vindo me encontrar. Eu posso até imaginar a refulgente glória do Senhor Jesus, transpondo as brancas nuvens do mais puro azul. Aleluia! Onde nem sul e norte
existirá. E em meio às lágrimas, sorriso de alegria e de prazer, eu que era cego, agora posso ver, contemplar, enfim, por isso eu canto glória, glória, glória ao autor da minha fé. Queria tanto, tanto ouvir o som que vai abrir um encontro triunfal. Rever amigos que um dia em Cristo foram feito meus irmãos. E agora sim podemos dar as mãos. Pois somos todos um, somente um, um só Senhor. Eis o consolo que envolve a minha vida, o meu Senhor Jesus, que foi morto, sim, naquela cruz. Voltará. Glória ao Senhor, glória ao Senhor, glória ao Senhor, o autor da minha fé. Glória ao Senhor, glória ao Senhor, o autor da minha fé. Que nessa manhã você possa crer na palavra de Deus, o autor da fé, olhando para o nosso Jesus, o autor e consumador da nossa fé. Que Deus abençoe você nessa manhã, em nome de Jesus. Glória a Deus. Amém. Glória a Jesus. Meus irmãos, a nossa irmã Lili está aqui. Provavelmente aí o nosso pastor vai estar convidando ela para estar fazendo aí a oração final, né? Nosso pastor Ramos, ele está em parte aqui muito feliz porque tem duas filhas dele aqui, né? E em breve teremos também a nossa irmã Valdecleide, que vai estar aqui conosco para a família estar aí mais completa, né? Mas eu quero deixar uma palavra no texto que nós lemos, no capítulo 10, a partir do versículo 25 de Lucas, rapidamente aqui, mas só para você lembrar e nós interagirmos melhor nessa manhã, a Bíblia diz assim: eis que se levantou um certo doutor da lei, tentando e dizendo: mestre, que farei para herdar a vida eterna? E ele disse
que está escrito na lei? Como leis? Respondendo, ele disse: amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a tua alma e de todas as tuas forças e de todo o teu entendimento, e ao teu próximo como a ti mesmo. E disse-lhe: respondeste bem, faze isso e viverás. Ele, porém, querendo justificar-se a si mesmo, disse a Jesus: e quem é o meu próximo? E de fato ele sabia quem era. Respondendo, Jesus disse: descia um homem de Jerusalém para Jericó, e caiu nas mãos dos salteadores, os quais o despojaram e, espancando-o, se retiraram, deixando-o meio morto. E ocasionalmente descia pelo mesmo caminho certo sacerdote, e vendo-o passou de largo. E de igual modo também um levita, chegando àquele lugar e vendo-o, passou de largo. Mas um samaritano que ia de viagem chegou ao pé dele e, vendo-o, moveu-se de íntima compaixão. Glória a Deus. Meus queridos, nesta manhã nós agradecemos a Deus pela mensagem que foi lida no texto do capítulo 10 do Evangelho de Lucas, e louvamos ao nosso Cristo por sua bondade, por sua graça e por sua misericórdia. Nós lemos um texto que é muito conhecido e que tem uma mensagem poderosa e linda acerca do amor ao próximo, acerca da compaixão, e a Bíblia cita aqui a íntima compaixão de Jesus, quando certo homem, que a Bíblia diz aqui que levantou-se certo doutor da lei. O doutor da lei, ele tinha um conhecimento amplo da Torá e de todos os conhecimentos referentes à lei judaica. Só que o interessante é que não foi apenas esse doutor aqui que se levantou para testar a Jesus. Nos quatro evangelhos, se você ler os quatro evangelhos, você vai descobrir que não é apenas aqui. Esta aqui é uma passagem, eu posso dizer, íntima. É uma passagem pessoal, porque não há referências dessa passagem em outros textos do Novo Testamento. Alguns evangelistas, eles trazem algo íntimo, algo que de uns para com os outros, dos quatro evangelhos. Alguns, eles trazem mensagens, eles trazem temas diferenciados que só eles naquele momento puderam ver, que só eles naquele momento assistiram, quando Jesus estava realizando este fato. E o doutor Lucas, ele sempre foi um dos mais detalhistas entre os outros três, né? Entre Mateus, entre Marcos e João, Lucas, ele sempre foi mais detalhista. É interessante que os quatro evangelhos, cada um deles tem uma mensagem diferenciada para cada povo, né? Mateus diz que Jesus, ele veio como Messias e libertador. Marcos fala sobre Jesus como servo incansável, aquele servo sofredor, mas o servo incansável, o servo que sempre teve uma forma de trabalho incansável, sempre trabalhou em forma para ajudar os aqueles que o apedrejavam e o acusavam. Já Lucas define Jesus simbolicamente como um amigo dos pecadores, e João, ele define Jesus como o Filho de Deus. Então, os quatro evangelhos, eles trazem Jesus de quatro formas diferentes, mas precisas e especiais para cada tipo de povo. Interessante é que eles escrevem justamente de forma diferenciada, trazendo Jesus com quatro temas diferentes, mas esses quatro temas, eles tratam justamente com o povo, da forma em que Jesus veio representando e sendo representado, para mostrar ao povo que ele de fato era o Messias. Então, Lucas, ele dá detalhes de alguns textos que nós temos aqui nesse evangelho, nos capítulos que sucedem, principalmente o livro de João, o Evangelho de João. Lucas, ele nos traz esta passagem do bom samaritano de uma forma tão íntima,
falando e retratando acerca de algumas pessoas aqui que deveriam se importar mais com os seres humanos, porém, foram justamente as pessoas que viraram as costas, né, que deram para trás, como diz aí o ditado. E o interessante é que Jesus apresenta uma pessoa que era justamente desprezada pelos judeus. Por que, Tony? Por que Jesus ele faz isso? Porque Jesus está demonstrando aqui, irmãos, aqui a Bíblia ela não está dizendo claramente aqui, mas está demonstrando através dessa passagem que não é a religião quem salva. Não é a religião que leva para o céu. O que leva para o céu é Jesus. Porque ele disse, né, eu sou o caminho, a verdade e a vida, lá em João 14, 6. E ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Em Atos capítulo 4 e 12, a Bíblia diz que em nenhum outro há salvação debaixo do céu. Ou seja, só Jesus ele teve esse poder, esse privilégio, e além de ser o Filho de Deus, foi também o Messias esperado, o Messias soberano e o Salvador do mundo. Este homem tentando testar Jesus, como eu disse para vocês aqui, que não apenas ele, mas em Mateus, em Marcos também, há referências de outros doutores, de outros escribas, de outros fariseus, que queriam tentar Jesus, que queriam provar a deidade de Jesus, que queriam provar a vida messiânica de Jesus, mas todas as vezes que eles faziam a pergunta, todas as vezes que eles vinham maliciosamente testar Jesus, Jesus sempre tinha uma resposta para eles. É interessante que uma certa vez eles perguntaram a Jesus em outros trechos aqui do Novo Testamento, e cada resposta que Jesus dava era justamente a resposta que batia, que ia direto no pecado deles. Ué, Jesus julgava? Não. Mas Jesus tentava tratá-los para que aquela doença que estava nele fosse embora e eles fossem curados e passassem a amar de fato as pessoas. Porque uma certa vez Jesus disse que eles eram como sepulcro caiados, né? Por fora demonstrava algo, mas por dentro estava totalmente vazio. Eles precisavam da presença de Deus, mas eram pessoas que tinham conhecimento, que tinham uma lei, que tinham uma Torá na mente. Eram pessoas que conheciam profundamente a Bíblia, que conheciam profundamente acerca da messianidade de Jesus, mas que de fato eram patriotas do nosso mestre. Eles não aceitavam Jesus como Messias. E quando Jesus começa a fazer algo que nenhum homem na face da terra quer, por exemplo, um homem que tem uma empresa, quando outra empresa, um outro empresário abre uma empresa, mais ou menos a 100 a 200 metros da sua empresa, ele já fica preocupado. Por quê? Porque aquela outra empresa, aquele outro empresário, através do seu marketing, através das suas informações, através do seu trabalho elaborado, vai tentar tirar clientes daquela outra empresa. Então, o que é que vai acontecer? Vai começar ali uma batalha comercial. Porque aquele homem, ele vai tentar tirar, né, proveito para arrancar clientes daquela empresa, para que aqueles clientes venham comprar na sua empresa, venham comprar na sua loja. E eles faziam assim com Jesus, porque Jesus estava tirando deles aquelas pessoas que eles arrancavam dinheiro, que eles arrancavam dízimo, que eles arrancavam oferta. Nos casos das viúvas, por exemplo, e lá em Mateus capítulo 23, versículo 14, diz que eles enganavam as viúvas e diz que eles tiravam. O próprio Jesus disse, ai de vós, escribas e fariseus, que arrancam, que tiram das viúvas. Então eles tiravam, eles arrancavam, eles mentiam. Eles diziam ser, mas não eram. Eles apareciam tentando demonstrar que eram alguma coisa, mas não eram. Jesus estava tentando fazer com que eles fossem transformados, que o Espírito Santo trabalhasse na vida deles. Eram homens de tanto conhecimento, mas que na verdade eram secos por dentro. Demonstravam por fora algo que não eram. E este homem, ele tenta provar a Jesus. Ele tenta, aqui no versículo de número primeiro, versículo 25, se levanta um certo doutor da lei. Doutor, gente, era um homem de tanto conhecimento naquela época, que era um homem muito, muito, muito respeitado.
né? Eu lembro agora da passagem de Gamaliel, lá em Atos dos Apóstolos, quando os discípulos foram presos porque estavam pregando o Evangelho, porque estavam fazendo a vontade de Jesus, porque estavam anunciando as boas novas de salvação. Eles prenderam os discípulos, que na verdade já eram os apóstolos, já haviam sido denominados apóstolos, e quando eles prendem, os apóstolos são açoitados. A Bíblia diz que quando eles soltam por não haver nenhuma prova, eles se alegram por ter havido levado açoites, por terem sido açoitados por amor ao nome de Jesus. E aqueles homens, aqueles diretores, aqueles de conhecimento, aquelas pessoas que tinham um direcionamento alto ali naquela sinagoga, naquela cidade, eles chegam para Gamaliel, porque Gamaliel, ele era um filósofo, um dos filósofos mais respeitados daquela época. E quando eles chegam para Gamaliel, eles começam a indagar Gamaliel o que fariam com aquele povo, porque aquele povo estava trazendo pessoas, arrancando pessoas ali e trazendo para aquela seita, porque eles diziam que o evangelho era uma seita. Eles diziam que era uma seita chamada cristãos. Aquela seita estava conseguindo trazer não apenas dezenas, não apenas centenas, mas milhares de pessoas para o evangelho. Observe que em duas pregações, Pedro, ele consegue em uma trazer 3 mil pessoas ao evangelho. E depois, quando eles continuam no capítulo 5, a Bíblia diz que já tinham mais de 5 mil granjeamentos de novos discípulos ali naquela localidade. Eles perguntam a Gamaliel, eles indagam: como é que a gente vai fazer para parar esses camaradas? Como é que a gente vai fazer para parar este povo? Gamaliel, inteligente, um filósofo, ele diz que houveram três pessoas que se levantaram, ou foram duas, e essas pessoas se levantaram com uma certa harmonia, tentando demonstrar algo, uma doutrina deles, e de repente essas pessoas, um morreu, o outro fugiu, e aí o que eles queriam fazer não deu certo. Então Gamaliel disse para eles: essas pessoas tentaram fazer isso e não conseguiram, então vocês devem fazer uma coisa, é vocês ficarem observando, porque se esta obra, o próprio Gamaliel, que era o filósofo, que era aquele a quem Paulo dizia que assentava-se aos seus pés, ele disse: se essas pessoas estiverem pregando, estiverem falando da carne, de vontade própria, de sua própria cabeça, despreocupem-se, porque se for assim, vai cair, não vai dar certo. Essas pessoas vão fazer e não vai dar certo. Agora, se preocupem, porque se esta obra for de Deus, ninguém, nenhum homem conseguirá derrubar. O próprio Gamaliel disse: se esta obra for de Deus, ninguém na face da terra consegue parar. Porque há um ditado pentecostal que diz: ninguém detém, a obra é santa. Então este homem testou a Jesus para que Jesus caísse ali em sua lábia e Jesus pecasse em suas palavras. Mas nem o diabo, nem o inimigo, no capítulo 4 de Mateus, no capítulo 4 de Lucas, conseguiu fazer Jesus errar, conseguiu fazer Jesus retroceder, conseguiu fazer Jesus desistir, conseguiu Jesus fazer tortuar a sua palavra, conseguiu Jesus fazer desvirtuar a sua virtude, a sua direção. Nem o diabo conseguiu fazer isso. Imagina um doutor da lei que nem chega perto do conhecimento do inimigo. Então, nesta manhã, eu queria ficar neste lado, neste episódio, desta mensagem para você. Glória a Deus. Jesus, ele veio com uma finalidade: de salvar e buscar o que se havia perdido. Eu não quero entrar na parte do bom samaritano, eu não quero entrar na parte do socorro do bom samaritano, até porque foram duas pessoas interessantes, importantes, e que deveriam fazer isso, que deveriam ajudar a este homem, que era o sacerdote e o levita, não é? Mas eles não fizeram. Mas eu não quero entrar nisso. Eu só quero lhe dizer nesta manhã que Jesus, ele veio para salvar aqueles que estão perdidos, aqueles que estão neste mundo precisando de ajuda, precisando serem acalentados por Deus. Você que está aí nos ouvindo nesta manhã, você que não é cristão, você que é cristão, que tem alguém do seu lado assistindo Manhã com Deus aí conosco, você pode falar de Jesus para ele nesse momento e dizer que Jesus deseja salvá-lo, dizer que Jesus, ele quer acalentar a sua alma, quer passar o azeite, quer passar o bálsamo onde há feridas, onde há tristeza, onde há angústia. Jesus nesta manhã, ele quer mudar a sua vida. E eu pergunto nesta manhã, se tem alguém que deseja, antes de entregar aqui ao pastor Ramos, se tem alguém que deseja aceitar a Jesus como Salvador,
Você mulher, você homem, você jovem, você criança, você adolescente, todos aqueles que entendem de fato que Cristo, ele veio e quer salvar todo ser humano. Cristo, ele veio para libertar, ele veio para transformar. E em nome de Jesus Cristo, nós te apresentamos o melhor de todos os tempos, de todos os momentos, de todas as eras, Jesus Cristo, o Filho de Deus. Nesta manhã, Mateus capítulo 11, versículo 28, diz que ele veio para os cansados e oprimidos ou sobrecarregados, com a oportunidade de aliviar a sua dor, de aliviar e de acalmar a tempestade na sua vida. Então, em nome de Jesus, nosso pastor Ramos vai estar agora com o microfone, mas você pode ir pensando, você pode aí vendo a possibilidade de receber do Espírito Santo o toque e de aceitar a Jesus como o teu único e suficiente Salvador. Amém? Então, nosso pastor Ramos está aí com a oportunidade. Glória a Deus pela palavra, pela mensagem explanada nesta manhã. Que Deus faça com que toque em todos os corações que ouvir essa palavra. Glória a Deus. E sirva de conforto, consolo espiritual, e que dê força a cada um a levar a palavra e muitas almas se entreguem. Você é o nosso convidado para sábado. Trabalho de Santa Ceia na nossa igreja. Venha receber o poder de Deus. Venha se alegar diante do Espírito Santo e fazer a vontade de Deus. Eu queria convidar para orar quando for terminar. Nós estamos quase terminando. A nossa filha Lília. Para ela deixar um versículo para todos. Glória a Deus. Eu quero convidar a todos para louvar o Senhor comigo. Vai dar tudo certo. Amém. Glória a Deus. Louvar, vamos louvar. Cantar. Glória a Deus. Glória a Deus. Nós vamos estar louvando a Deus com o hino Vai Dar Tudo Certo. Todo mundo junto, todo mundo aí adorando a Jesus nessa manhã. Glória a Deus. Você pode louvar conosco também. Em nome de Jesus. E hoje
já deu tudo certo. Vai ter condução da congregação para a nossa sede. E lembre-se, hoje começa às 18 horas o trabalho do Senhor. Amanhã, hoje é cedo. A Santa Ceia começa às 18 horas. O culto hoje, sexta-feira, é às 19 horas, hora normal. Mas amanhã é às 18 horas. Com a presença do nosso pastor presidente e caravana vindo do Rio. O presbítero Tom vai fazer as orações finais e a irmã Tatiane vai fazer a oração final. Glória a Deus. Queridos irmãos, muito obrigado a todos, a todas as mulheres e homens de Deus que estiveram conosco, as crianças, jovens e adolescentes, todos vocês são especiais e são bem-vindos para estar conosco na próxima segunda-feira, permitindo Deus, e com certeza o nosso pastor presente vai estar conosco para nos trazer a palavra. Amém? Deus abençoe a todos, a de Paulista e a de Galeão, nós estamos com vocês, vocês conosco e estão no nosso coração. Que Deus continue ajudando e lhes dê aí uma sexta-feira de paz, de graça, de bondade, de misericórdia de Deus para com todos. Em nome de Jesus, um abraço aos nossos líderes, para a glória de Deus. Amém. Assim oremos. Justo e eterno Deus, nesse momento, Pai, mais uma vez entramos em Tua presença, Senhor, querendo Te agradecer, Senhor, por mais essa rica oportunidade, Senhor, porque eu creio, Senhor, que Tu esteves aqui presente desde o início, Senhor. Recompensa cada um com bênçãos do céu, Senhor, aqueles que estão conosco até agora na live, Jesus. Ah, Senhor, eu creio, Senhor, que Tu entrou no lar, Jesus, nessa manhã, Senhor. Ah, Pai, obrigado, Jesus, por tudo, Jesus. Amém. Vamos receber a bênção apostólica. Feche seus olhos, cura a cabeça, estenda suas mãos e receba a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, a comunhão e a consolação do Espírito Santo de Deus, seja com todo o povo de Deus, e todo o povo de Deus diga comigo. Amém! Diga comigo com voz de profeta, Senhor! Senhor! Abençoa a nação brasileira. Abençoa a nação brasileira. Meu Deus. Meu Deus. Abençoa todas as nações. Abençoa todas as nações. A de Paulista e a de Galeão. Lugar de ser feliz. Hoje você não teve a nossa irmã Lília orando, essa mulher de Deus pentecostal, mas em breve ela estará aqui conosco, dando-nos uma palavra. Shalom e até segunda-feira, permitindo Deus.